É. Só em pau. Vaqueiro Macarrão já deu a primeira carreira, já pegou a telecena. Agora é contra a Reis Galega. Os homens já pegaram uma das brabas da Baixa da Quixaba. Agora vamos botar nos pés de galego. Os homens são boieiros, tem carralo boieiro, ó. Carralo dos homens. Se ajeita, galego, que hoje tu leva a corda ligeiro. Que os homens estão bem montados em carralo boieiro. Vaqueiro Macarrão tá montado num carralo que já desmanchou muito ninho de gado bravo. Se ajeita, galego, que bota por cima que lá vem é duas. Pros pés, Macarrão, bota pros pés de galega, Macarrão. Futuro que bota pros pés de galega, Ré Duro. Bota pros pés de galega. Carralinho de boi do cabrunco. Ah, carralho que uma besta não pare mais outro nunca.